Tá gravando, Nenê? Pega leve, pô. Gravidade no Tite. Tá forçando. Subi, mano. Aqui até umas 6 horas agora. Tá claro? 6. Cheguei umas 8 horas aqui. Tá muito? É. Cheguei chuva, mano. Teve um acidente também no caminho. Mas. Pegou um acidente na subida? É, acho que um cara perdeu o controle, subiu mano. Subiu pra caramba, né? É. Já. Eles estão reformando, né? Ainda não. Ainda não? Ainda não. Vai ter, acho que agora em março ou abril. Mano, vai março, pra abril. Sempre, acho, esse negócio, né, velho? É, não, agora eles iam terminar em fevereiro, aí prorrogaram pra março. Caramba. Mas assim, tá, tem muitos anos. É Queiroz Galvão, né? Caramba, Léo, como é que lá pra praia que vocês estavam reformando, hein? É, então, paralisou as obras, a. Essa obra é muito grande, mano. Tipo, basicamente, o que vai acontecer com a Tamoios é que todas as faixas que hoje vão pra praia, elas vão ser pra descer. Não vai ser duas pra descer e duas pra subir. Vai ser todas pra descer. A Tamoios vai ser pra descer? A Tamoios vai ser só pra descer. E aí vai ter outra subida. Eles estão construindo outra subida pra São Paulo. Dá, aí vai ficar da hora. Né? Vai ficar suave. Se bem que já é suave pra descer. Pô, já é suave, mas agora, tipo... Vai escoar bastante, mano. Nossa, eu lembro que a gente foi pro Batu. Trânsito? Não, o trânsito até ali é a subida. Depois chegou na Tamoios. Que? Aí de pô. Rendeu, né? Não sei como eu tomei multa aquele dia, velho. Porque. Quilômetro, quilômetro, eu não tinha radar, tinha porra nenhuma, velho. Só. Mario Kart, né, mano? Mario Kart. Eu não vi, era tipo Bowser assim, né? É, você ia lá, tava 170, chegou lá perto do radar e abaixia no chutômetro, só olhando assim. É, não tinha Waze, não tinha nada. Mano, mano, se eu tomei um, eu tomei 50, velho. Porque era. Mano, isso porque. Acelerando, eu tô 3 horas e meia. Imagina se não estivesse acelerando, velho. É que a gente parou pra poder atender aquela ligação não, também. Vocês pararam pra. Ah, então, mas descendo. Iraniano. Na subida, vocês foram pra outra praia, eu subi antes. É. Pra Praia Grande tem. Aí você voltou pela Tamoios ou você voltou? Pela ah, é, aí você. Só que pelo centro ali de. Ai. Parou. Machucou ali.